fora de cogitação é muita grana. Como assim, amor? Você não disse que queria casar comigo? Sim. Então! Não! Não, não. Marco Aurélio, você tá dizendo que a minha felicidade não vale esse dinheiro? É isso que você tá querendo dizer? Eu disse isso. Disse! Em outras palavras, mas você disse! Você acha o quê, Marco Aurélio? Que eu não sonho desde pequenininha entrar toda de branco na igreja, sabe? Minha família inteira lá. Minha vozinha chorando, toda emocionada. Você tá me enrolando, Marco Aurélio! Minha vozinha vai morrer e não vai me ver casar! Gabriela, Oi. não viaja, cara. Não me chama de cara, Marco Aurélio! Você tá viajando. E quer saber de uma coisa? Eu acho esse negócio de casamento cafona. Pronto, falei. Ainda vou te falar mais. Mudou agora. Sabe o que a gente faz? A gente junta, faz um churras pra galera e deu. Como é que é, Marco Aurélio? É isso que eu tô falando, entendeu? E olha só, essa grana que a gente ia gastar nessa festa, a gente dá de entrada no apartamento e ainda sobra pro churras. Não é legal? Um churras, Marco Aurélio? Você acha que eu sou mulher de ficar me juntando e de me juntar num churras? Se você quiser continuar comigo, eu acho bom você assinando os cheques. Se resolvendo, porque senão... Churras! Francamente, Marco Aurélio, Não, não, churras! Gabriela, desculpa. Desculpa, você tem razão, eu peguei pesado, tá? Esquece o churras, deixa pra lá, tá? Mas daí a fazer festa pra 500 pessoas tá fora de cogitação. Não, amor, não tem Não. problema. 450 dá. Gabriela, 150 tá ótimo. Ah, não, 350. 150. Marco Aurélio, família italiana, querido. Sabe a quantidade de primo que eu tenho? 250. 200 e eu assino o cheque agora. Você vai assinar agora? Agora. Só não tem caneta. Peraí que eu tenho. Você sabe que tem aquela galera que Sim. a mais, né? Uhum. Vai dar 215, assim. 200, Gabriela. Amor. Oi.